anos 90 tivemos uma das maiores rivalidades do mundo dos jogos, Mario e Sonic. Mario, o encanador bigodudo que vive em um mundo de cogumelos, está sempre salvando a Princesa Peach do terrível Bowser. Já do outro lado temos Sonic, o ouriço mais rápido que existe no mundo dos jogos. E ele também está sempre atrapalhando os planos do Dr. Eggman de dominar o mundo. E ano passado tivemos o lançamento dessa obra de arte, Sonic o Filme. Um filme de um personagem de jogos, agora em live action. E aí também tivemos engajamento para um segundo filme. Só que recentemente tivemos um teaser de um filme do Mario. Quer dizer, e agora essa rivalidade não vai ser só dos jogos. Agora tá indo pros cinemas também. Cara, e se eu falar pra você que esse filme do Mario vai ser melhor que os dois filmes do Sonic juntos, você vai acreditar em mim? Se não tá acreditando, então fica comigo até o final. Eu vou contar pra vocês por que o filme do Mario vai ser melhor que os filmes do Sonic. Bem-vindos, jogadores! Meu nome é Rian Rock e é o seguinte, galera. Se você curte Sonic, comenta embaixo, hashtag Sonic. E se você curte Mario, hashtag Mario. Lembrando de apertar o joinha, porque o joinha é muito importante, fortalece bastante o canal Nerd Brothers. Se inscreve e ativa o sininho para se tornar um jogador com a gente. Bom, galera, vamos começar agora do início. Nos anos 90 tivemos uma das maiores rivalidades dos videogames, Sonic e Mario. O Sonic, ele era da Sega e o Mario era da Nintendo. E aí Hollywood chegou na Nintendo e falou assim: ô Nintendo, empresta o Mario, vamos fazer um filme bom desse personagem, vai ser um sucesso. Fazer um filme do Mario e do irmão de Luigi, Super Mario Brothers, o filme, muito bom mesmo. Cara, a gente viu que esse filme não tem nada a ver com os jogos. Esse filme tirou toda a essência do mundo clássico do Mario, o mundo de cogumelos, Goomba, tudo. Até mesmo o próprio inimigo do Mario, o Bowser. O Bowser é meio que chefe de um monte de capangas, que ele fica transformando eles em pessoas lagartas. Mano, é muito ruim. A conclusão é que esse filme não agradou ninguém. Esse filme é simplesmente muito ruim. E depois de muitos anos, em 2020, Sonic o Filme. Tivemos esse personagem da era clássica dos jogos e agora ele foi trazido pro cinema, velho. Em live action, cara. Tivemos problemas com a aparência do Sonic, mas isso daí já passou, deixa de lado. Inclusive, tivemos um engajamento pra um segundo filme do Sonic, velho. Se não me engano, Sonic foi um dos únicos filmes de jogos, de personagem de jogos, que foi levado pra cinemas que deu certo. Tivemos filmes de outros jogos que não acabaram dando certo, como esse novo Mortal Kombat, os Mortal Kombat antigo, o filme do Street Fighter, o filme do Mario, tivemos outros filmes que nunca deram certo. Mas, mano, com o lançamento do Detetive Pikachu e agora esse filme do Sonic, agora tendo também agora o teaser do segundo filme, velho, a Nintendo falou, mano, dá pra fazer um filme bom de um personagem de jogo. E aí, foi exatamente isso que aconteceu. A Nintendo lançou um teaser oficial de um filme animado do Mario, velho. Mano, a gente tem o mundo perfeito do Mario, ali até as plataformas, velho, os blocos, as moedas, o mapa. Mano, é genial, não é? É perfeito. E, cara, é agora que vem a má notícia para os fãs de Sonic. Esse único filme do Mario pode ser melhor que os dois filmes do Sonic juntos. Ah, é, mas por que esse único filme do Mario pode ser melhor que o filme do Sonic? Galera, é o seguinte, eu vou explicar pra vocês primeiramente o que aconteceu no primeiro filme do Sonic. O primeiro filme foi mais Sonic Humanos, é isso. Sonic Terra e Humanos. E agora, nesse segundo filme, aparentemente eles querem trazer mais o mundo do Sonic pro filme, né? Como o Tails apareceu na cena pós-créditos, o Knuckles aparecendo em várias fotos e vídeos vazados das filmagens de Sonic 2, e também umas teorias de que Metal Sonic ou Shadow possa aparecer nesse filme. Mas qual é a diferença entre os filmes do Sonic e esse único filme do Mario? Galera, tá muito simples. Se eu colocar aqui uma cena do teaser do Mario e uma cena do filme do Sonic contra o Dr. Eggman, por exemplo, cara, você já vai ver a diferença das coisas clássicas que temos dentro do filme. Por exemplo, o Mario, nós temos o jogo do Mario dentro do filme. Ali é praticamente um jogo, só que animado. Nós temos ali as plataformas, os blocos, as moedas, o personagem Mario em CGI, o Luigi, mano, tá tudo perfeito, exatamente igual os jogos. E pra deixar esse filme mais completo ainda, o próprio criador do Mario, ele tá presente na produção do filme, pra ver se não tô tirando nenhuma essência dos jogos do filme, né? Diferente do Sonic, mano, a gente teve vacilo com a aparência dele, depois tivemos essa história primeiro do Sonic meio isolado, não tivemos muita coisa apresentada do mundo do Sonic, e a gente viu um pouquinho do mundo do Sonic, e isso, mano, só aquela cena já é perfeita, não é? O Sonic correndo no looping, as plataformas caindo no chão, velho. Aquilo ali é coisas clássicas do mundo do Sonic, eles não tiraram isso também. Só que a diferença é que o filme do Mario inteiro vai ser assim. O filme do Sonic já não foi. E esse pode ser o motivo do único filme do Mario ser melhor que os dois filmes do Sonic juntos. O filme do Mario é mais fiel aos jogos. E o que você acha? Você acha que esse único filme do Mario pode ser melhor que os dois filmes do Sonic? Deixe nos comentários. Lembrando de que se você prefere Sonic, põe hashtag Sonic. Se você prefere Mario, hashtag Mario. Eu sou hashtag Sonic. Eu prefiro Sonic. Você é time Sonic? Eu sou time Sonic.
Eu sou time Sonic. É isso, jogadores. Lembrando de apertar o botão do joinha, se inscrever e ativar o sininho para não perder nenhuma notificação. Agora vamos começar a falar também de cada vazamento, cada noticiazinha que tivemos desse filme do Mario também. Muito obrigado pela sua companhia e estar aqui. Até o próximo vídeo. Tchau.